지. Mas a gente conseguiu. Conseguiu mesmo. Tá bem? Além da idade avançada, nada que uma boa noite de sono não dê conta. Eu quero dar o fora daqui. E se tiver dois baiacus lá atrás? Vai dar tudo certo. Acabaram os esporos. Que briga foi aquela, hein? Não é sempre que aparece um baiacu nessa área. É. O Jesse e a Dina vão surtar quando ficarem sabendo disso. O problema deles dois, inclusive. Eles namoram, né? Tem altos e baixos. Por quê? Eu percebo como o Jesse fala de você. Não, o Jesse e eu somos só amigos. Ah, se liga, eu tenho nada bom pra esse tipo de coisa. Não tão bom nesse caso. Veremos. Pode esperar sentado.
Dá pra se espremer por aqui? Viu o que é? Vi. Tá. Valeu. É. Ei, Joel. Hã? Acho que são eles. O casal que fugiu ano passado. Parece mesmo. Jackson é uma maravilha, mas cansamos de ouvir histórias de gente sofrendo em outros lugares. A gente queria salvar vidas, tinha boas intenções. Não deu nem uma hora e topamos com uma horda. Fomos mordidos. A gente preferiu se matar do que se transformar. Diz pra nossa família e amigos que sentimos muito. Com amor, Adam e Sidney. Atirei nela. Não consigo me matar, sou um covarde. Adam. Caralho. Pena que não eram imunes, né? Bom, vamos buscar o Tommy, aí a gente leva os corpos para Jackson. Quando você me tirou do Hospital dos Vagalumes, você disse que tinha dezenas de pessoas como eu. É. Foi o que me disseram. Eu nunca conheci outra pessoa imune. Você já? Podem estar se escondendo. Que nem você. Acha mesmo? Acho que não é hora para esse assunto. Atravessamos o país inteiro para você me levar para os vagalumes. Eu tinha tantas perguntas para eles. E por que você me tirou de lá ainda inconsciente? Porque eu deixei fazerem os exames. Mas vi que iam ser inúteis e quis tirar a gente de lá. Como você sabe que iam ser inúteis? Se você tivesse dado mais tempo, eles podiam ter descoberto alguma coisa. Não tinha nenhuma cura. Eles não podiam ter feito nada por essas pessoas, nem por ninguém. Sei que você queria que as coisas fossem diferentes. Eu também queria. Mas não são. A gente tem que levar esses garotos para a família deles. Ou quer continuar discutindo? Não. Ótimo. Bora. O Jesse tá apagado. Aí. Deixa eu fazer isso.
Ele é um cara legal. Uhum. Por que não contou pra ele? Não era um bom momento. Prontinho. E isso aqui? Deu alguma coisa? Deu sim, é. Abby? Não. Outra garota, Nora. Mandaram a unidade dela pra um hospital. Pra coletar suprimentos e tal. Esse hospital? É. Pera, você vai agora? Claro, é uma pista. Tá, mas pelo menos espero o Jesse descansar. Até lá, ela pode ter sumido. Ellie... A gente sabe onde ela tá. Talvez o Tommy também saiba. O que foi? Nada. Que bom. Você me ajuda com a porta, por favor? Beleza. Se eu seguir a rota 5, devo dar direto no hospital. Segue a rota 5. Achar a Nora. Fazer ela me contar onde tá a Abby. Beleza. Tenho que passar. Ótimo. Quantos lobos deve ter naquele hospital? Progresso.
Tá certo. Sinta o amor dela. Que porra.
Tá, o que temos?
E lá vamos nós. Vamos ver o que eles tinham aqui. A cidade está lotada de suprimentos. Essa gente.
Achou que eu fosse uma loba? Vou ler depois. Melhor tomar mais cuidado. Acho que não. Caralho, funcionou.
Mandou muito bem, Ellie. Beleza. Ali o hospital. Ah, merda. Achava que estava mais perto. Legal. Que fedor aqui. Ah. Puta merda. Que porra. Que ótimo. Espreitadores. Porra.